Estamos no Tênis Clube de Santos, no evento Saborear. Olha, idealizado aqui pelo Rotary Club Boqueirão. Eu vou falar com a presidente, Maria da Graça. E que ideia bárbara, viu? Tudo muito especial por aqui. Além de ser uma ação do bem, não é verdade? É assim, um momento único onde você pode degustar deliciosos quitutes, não é? Parece que estamos numa grande festa de fim de ano. Boa tarde, Elsa. Boa tarde para todos os nossos telespectadores. Que alegria ter você aqui, por meio do seu programa, prestigiando esse nosso espaço. A gente tem muito a agradecer. E a nossa intenção era fazer um evento onde tivesse muita alegria e muito movimento das pessoas. Para tanto, a gente reuniu assim o que é de melhor nessa cidade, que tem muita coisa boa. Então, assim, nós temos masquituteiras maravilhosas, doces, restaurantes e essa decoração, cada espaço com um decorador diferente da nossa cidade. São pessoas que estão unidas por uma causa única, que é o bem, que é o servir, que é acompanhar o nosso lema rotário, que é o dar de si antes de pensar em si. Então, todas essas pessoas, elas doaram o seu trabalho para esta noite de hoje e que é uma grande alegria, né? Ter essas pessoas envolvidas. Eu tive a oportunidade de estar aqui na montagem, dois dias acompanhando e vi quantas pessoas estão envolvidas para este nosso momento, quantas pessoas se doaram. E esse nosso evento é em prol da Fundação Rotária, que tudo que é do Rotary, que leva a marca Rotary, nós encaminhamos a parte da doação para a Fundação Rotária, que é uma fundação extremamente séria, onde desenvolve projetos no mundo inteiro. Então isso dá uma tranquilidade muito grande para a gente. Lugares que você acha que a gente não vai ter acesso, o Rotary chega até lá e ajuda essas pessoas. E aqui regionalmente, a outra parte da renda vai para a Escola de Educação Especial Walter Bergam, que é uma escola que também luta com muita dificuldade para manter as crianças com necessidades educativas especiais. E aí a gente conta com essas pessoas maravilhosas da nossa cidade, que têm esse espírito de solidariedade, de ajudar e de servir, né? E que estão aqui, nós tivemos convites esgotados, Elza. Olha que maravilha, não é? Maravilha! E uma noite diferente, uma noite, sabe, parece que a gente está assim, numa grande festa de confraternização, por aqui tudo muito especial, promovendo também a gastronomia da nossa região, que é muito importante, não é? Era essa a nossa intenção, promover assim a gastronomia, as coisas boas, principalmente neste momento que a gente está. É final de ano, as pessoas têm oportunidade de observar o que tem a nossa cidade de bom, para fazer as suas encomendas aí de Natal, de Ano Novo, essas festas de final de ano, né? E as decorações, cada decorador assim se esmerou no seu espaço. Então, foi muito gratificante estar observando a chegada das pessoas. As pessoas chegavam e se surpreendiam com o espaço. Cada espaço mais bonito do que o outro, tudo com muito carinho, né? Preparado para cada uma das pessoas que aqui estão. Cara, olha, um projeto muito bonito. Foi o primeiro, não é isso, Graça? O primeiro de muitos, com certeza, porque olha, todo mundo aderiu, está lotado aqui, lotado. E ano que vem vai ter, certamente. Se Deus quiser, a gente assim espera que esse seja realmente o primeiro Saborear. O Saborear 2018, que ele abra um caminho de vários aqui na nossa cidade. Porque a nossa cidade tem muita coisa boa que a gente precisa apresentar e muita gente que tem esse espírito também de servir, de solidariedade. Tanto que nós tivemos esses convites esgotados logo, logo, porque as pessoas queriam muito vir. E hoje, ainda no dia do evento, pessoas nos procurando, mas a gente já não tinha mais como atender. Que coisa boa, né? Que bonito. Parabéns, parabéns. E ó, vamos caminhar por aqui, tá tudo muito especial. Vamos mostrar aí pra vocês a decoração, os quitutes. Por aqui tudo muito, assim, muito lindo mesmo. Então, fica com a gente. Vou falar com a Deise, ela está aqui nesse momento tão especial. Claro que os ossinhos dela não podem faltar numa festa, esse capricho todo, não é isso, Deise? A gente procura fazer saboroso, que seja saboroso, bem feito e bem caprichadinho, né? Porque a gente come com os olhos primeiro, para depois saborear.
Então, nesses 42 anos, eu procurei cada vez mais fazer as coisas com capricho, com carinho, com amor. Amor. E olha, eu peguei esse aqui, que tem um lacinho, olha que chique, que mimoso. O que, que é? Uma paçoca? É de paçoca, esse é o de uva. E para cá eu trouxe 12 tipos diferentes, dos 100 que eu tenho, porque eu tenho 100 tipos. Mas para cá eu só trouxe 12 tipos diferentes. Que legal, que legal. Olha, vamos mostrar os docinhos aqui da Deise. Olha que fofos, olha. Olha que lindo. Ela é muito caprichosa. Ela, olha, olha, olha a rosinha que linda, olha, olha. Viu? Tudo muito lindo por aqui, tudo muito lindo. Olha, acabei encontrando aqui o Luciano do House Bar, do restaurante, não é? Que a gente até já esteve gravando lá. E tá com um espaço tão bonito aqui, tudo muito elegante, muito chique, viu? Sim, a gente está aqui presente nesse evento maravilhoso, a convite do Márcio, né? Então, a gente está muito feliz de estar aqui, mostrando para as pessoas um pouco do nosso trabalho. E é isso. O que, que você trouxe aí de gastronomia? O que, que você trouxe aí? Hoje a gente trouxe um pouco para mostrar pro pessoal sobre o raclete, né? A brusqueta e o escondidinho de carne seca, que é uma novidade no próximo cardápio que a gente está lançando agora a partir de dezembro. O Hélio da Liliana, aqui também com uma linda mesa. E Hélio, o que você achou desse projeto? Eu achei um projeto magnífico, uma ideia brilhante e a Graça como está sempre aí junto conosco, né? E promovendo e criando um evento, trazendo para Santos um evento desse que já existe em São Paulo e com o intuito, né, de um trabalho maravilhoso que ela faz, de estar ajudando as instituições, aí o Rotary. E nós somos convidados, sentimos muito lisonjeados e criamos aí, não é, uma mesa com esse novo projeto até que a gente tem de atender casamentos, de atender um evento empresarial, com um restaurante se reinventando e fazendo os serviços que antes só se tinha num buffet, com entradas, com finger foods, tentando modernizar esse tipo de coisa para poder atender esses casamentos. Legal! Essas comidinhas, né, que fazem a diferença aí em qualquer festa. Muito bacana! E ó, o que ele trouxe lá, aquele pão, eu amo! Lá na Liliana, faz muito sucesso! Um pão de calabresa nosso que a gente faz e a gente foi se reinventando e fazendo os nossos pratos principais, por exemplo, o peixe à fiorentina, num formato em finger food para poder servir num evento, não é? Degustar, né, no sistema de coquetel, no sistema de uma festa. Então, todas as delícias da Liliana. Parabéns! Muito obrigado você mais uma vez, não é? Também. E é um prazer estar aqui participando. Muito obrigado você. Obrigado. Pupi, André e Cristina Campos. Olha que trio aqui, hein? Muito legal poder juntar os três, mas foi uma dificuldade, viu? Não foi fácil. Pupi, eu gostaria que você falasse um pouquinho dessa decoração, dessa mesa. Olha, esse momento especial aqui, não é? Você transformou o tênis. Parece que nós estamos assim numa festa de fim de ano. Não, assim, foi um conjunto, né? Vários decoradores se uniram. A proposta é uma proposta solidária para ajudar entidades, né? Um projeto que o Rotary apoiou. E aí nós dividimos em vários restaurantes, vários decoradores, eu fiz várias mesas. E foi assim, extremamente gratificante, foi uma energia maravilhosa. E é onde os profissionais da região podem mostrar a qualidade do trabalho deles, né? O nível do trabalho, o requinte, o cuidado. E essa mesa em especial eu fiz com a Cris, que é designer também, né? Então a gente tem uma boa sintonia, uma ótima sintonia. E foi todos os detalhes foram estudados, a cor, o estilo, né, Cris? Fazer uma mesa mais brasileira, no estilo mais rústico. Muito bonita. E olha, André, o pessoal tava, olha, parabenizando, falando assim, de quem é esse buffet? É restaurante? O que que é? Aí a menina lá falou, não, é do tênis. Falei, só podia, né? Tá tudo delicioso.
Olha, primeiro, a gente fica muito feliz do tênis receber um evento como esse. O que o Rotary fez foi fantástico. A ideia, eu, para nível aqui, para Santos, eu nunca vi um negócio tão legal como esse evento que elas fizeram. Espero que seja só o primeiro, que tenhamos vários. Aqui as duas, você sabe, a Cristina, que é casada com o Zeca, nosso vice-presidente, e a nossa arquiteta. Foi ela que fez essa nossa reforma do restaurante, ela que deixou isso aqui, levou para cima isso aqui. A PUP é a nossa parceira de todas as horas, que fez as, que você cobriu a festa belíssima nossa aqui de aniversário do clube. A alma da festa está aqui. E só podia dar numa mesa dessa. Aí o seu Zé Neto ajuda com a comida, aí não tem o que falar, né? Eu agradeço muito. Eu acho que isso aí foi fantástico. Saber que isso aqui, ver o tênis lotado, saber que nós estamos fazendo algo que é para ajudar uma entidade, que é para ajudar quem mais precisa, quer dizer, a gente faz com mais alegria ainda. Eu acho que foi aqui um sucesso. Hoje eu assisti aqui o que o pessoal trabalhou, se dedicou, e aqui ninguém estava pensando em resultado, ao contrário, estavam colocando o dinheiro do bolso para ajudar os outros. Eu estou feliz, como poucas vezes eu vi esse clube tão bonito como hoje. Que lindo! Cristina, como é que surgiu esse projeto bárbaro? Eu amei, realmente, como o André falou, tudo muito especial. As pessoas se esmeraram aqui, cada uma dando de si tudo de melhor. Olha, nasceu assim, em São Paulo já existe um evento nesses moldes, assim, de reunir os decoradores, os restaurantes. E a gente se inspirou nesse evento de São Paulo, que é muito maior, já tem mais de 10 anos. E o Márcio Barbuí, o Rotary Boqueirão, resolveram se unir e fazer esse evento, esse primeiro evento, né? Que a gente pretende fazer agora muitos outros, né? E o primeiro evento deu muito certo, eu fiquei muito feliz, né? Assim, todas as pessoas que trabalharam aqui, a gente sentiu uma sintonia muito boa, uma energia muito boa. E com o apoio do nosso presidente, né? Que ele tinha que ser no tênis, né? Ah, eu é que agradeço receber. Esse é o tipo de caso que eu é que adorei o tênis ter sido escolhido. Quando elas vieram com o projeto, colocando o Márcio na organização, quer dizer, era uma certeza, assim, é aquela história. Vieram perguntar se nós tínhamos interesse. Eu falei, por favor, não tira da gente, hein? Foi o inverso, foi o inverso. Que bonito. E sendo benemerente, mais lindo ainda, né, André? Parabéns aos três, viu? Obrigado mesmo. Obrigada, querida.